Que bom, a secretaria aqui. O ICI vai estar lá amanhã no seminário. O Caio foi autorizado a participar. Ah, que legal. Vai E é fazer uma justamente uma entidade que pode Vai fazer fazer uma muito palestra? trabalho. Não, ele vai ver o seminário, que vai ter tradutor Libras, né? Isso viabiliza tudo, né?